Boxing is one of the most ancient and played sports of all time. It brings a lot of worldwide attention, although it's also the sport where people created very incorrect stereotypes. Therefore, I decided to create my project around how boxing is so important and beneficial for these people, and to what extent does boxing help an individual to learn ethical values. So, I came down to the most recognized boxing gym in Portugal to interview their athletes and coach, so I can prove that all these stereotypes are wrong. Ramalho, sou treinador de boxe. Então, há quanto tempo é que ensina boxe? À volta de 30 anos. O que é que me levou a fundar este clube? Sim. Uma paixão pelo boxe, pela modalidade, por gostar de ensinar. E o que é que conseguiu ganhar no boxe na sua vida? Acima de tudo, amizades, respeito, conhecimento, muita coisa. Houve alguns momentos marcantes com atletas? Há momentos marcantes há sempre. Cada ano é uma história, cada atleta é uma história. Assim, para estar a dizer uma história sobre um e estar a dizer sobre o outro, se calhar não estava a ser correto. Com outros que têm umas histórias diferentes, umas mais bonitas, outras menos bonitas, mas todas para mim têm grande valor. Na sua opinião, que valores é que este clube transmite? Olha, sim, o valor da amizade, do respeito, do fair play, da sinceridade. São os valores éticos que nós achamos por direito que devem ser impostos aqui dentro do clube. Acha que este clube boxe tem um papel social? Este clube tem mesmo um papel social. Na medida de ajudar quem mais precisa, de dar novos conhecimentos, tornar os seres humanos ou os cidadãos mais úteis, mais saudáveis. Que papel tem o mestre para além de ensinar boxe aos atletas? Sou um pai, um amigo, um chato, mas é assim que eu me sinto. Eles gostam, para mim, eles gostam. Então, é do melhor que existe. Um pai, um amigo, um companheiro. Uma pessoa está pronta a ajudá-los. E eles também me ajudam. E acha que os atletas levam os valores ensinados aqui para casa? Eu acho que sim. E eles até os trazem, ao fim do tempo já trazem aqui e já os passam para outras pessoas. É sinal que o que se passa aqui dentro é uma escola da vida. Olá, sou o Salvador, tenho 18 anos, pratico boxe desde os 11, 12 anos e já estou aqui há bastante tempo, já fiz mais 16 combates, se não me engano, com algumas medalhas. O que é que ficou para começar no boxe neste clube? Neste clube, estava parado em casa sem fazer nada e vi uma entrevista na televisão sobre este ginásio e decidi. Já gosto tanto de esportes de combate e eu não tenho nada para fazer, vou experimentar. Mas aí nunca mais saí daqui. E para ti, o que é que o boxe é para mim? O que é que o boxe é para mim? Para mim já é a minha vida quase, não é? Estou aqui quase todos os dias. Aprendi muitos valores, que acho que um homem deve ter. Aprendi aqui, ajudou-me a crescer muito. E é isso. Na sua opinião, quais foram os momentos mais marcantes? Os momentos mais marcantes? Talvez quando o meu primeiro combate, que era muito novo, não sabia o que é que esperava, e esse momento lembra-me sempre. A minha primeira vez que combati também aqui em minha casa, entre aspas, não é? E
também foi, gostei muito, nunca. E quando também ganhei pela primeira vez o meu campeonato regional, e quando tive a oportunidade de jogar na final do campeonato nacional, que era uma coisa quando era miúdo, nunca pensei que ia conseguir chegar lá. Agora para mim já me parece pouco, acho que sou capaz de mais. Tinhas quantos anos? O meu combate tinha 12, 13. Então, na tua opinião, quais é que são os motivos mais importantes que estes últimos dias? Respeito, a amizade, a honra e a sinceridade também. Para os atletas, é como se fosse um segundo pai, mais ou menos, que é uma pessoa que está lá sempre para nós, para nos ajudar, sempre temos mal, ele sabe e ajuda-nos no que pode, não é? E é uma pessoa que está lá sempre para nos aparar também. Qual é a relação com o mestre e os atletas? Acho que é muito boa, sou muito amigo de todos, fazemos piadas uns com os outros, não é? Pelo gozo, mas são pessoas que eu gosto muito de ter ao meu lado e acho que são mesmo 5 estrelas. Que valores mais importantes levas daqui para cá? A dedicação que eu tenho que ter aqui, a educação, o respeito também, os que eu disse anteriormente. Olá, meu nome é Wilson Cimeiro, estou aqui a fazer boxe de 3 anos. Epá, eu sempre gostei de esporte de combate. Eu sempre gostei de esporte de combate. Vim para aqui para a Torela fazer boxe. O que é que para ti é o boxe? Pá, boxe para mim é um desporto muito. É um desporto bonito. É um desporto que eu comecei a gostar do início. E agora estou viciado a fazer boxe. Agora não consigo parar de fazer boxe. O que é que já ganhaste para o boxe? Ainda não ganhei, ganhei combates e ganhei muitos combates, yes. Ganhei medalha, tenho muita medalha em casa. Há algum momento assim especiais para ti, desde que estás aqui, tipo, lembro que vais sempre lembrar? Pá, aqui, por acaso aqui só vou entrar boas pessoas, amigos, fiz amigos aqui e também... Não vou esquecer, também nunca vou deixar de treinar boxe. Quero chegar ao profissional ao boxe. O que é que achas que este mostra os valores, as lições de vida? Esse clube mostra respeitar as pessoas. É isso? Achas que este. O que é que achas que o treinador? O que é que o treinador faz? Para além de ensinar boxe, o que mostra aos atletas? O meu mestre é um bom treinador. Pá, o mestre me ensinou a ver muita coisa. Por acaso, o mestre aqui é um bom treinador, me ensinou a ver muita coisa. Qual é a tua relação com o mestre e com os atletas? Pá, a minha relação com o mestre é assim. De vez em quando discutir assim, e se faz parte de atleta com treinador, discutir sobre treinamento e isso.